Oi. Oi. Boa noite a todos. Em instantes, iremos dar início à sessão solene em homenagem aos 35 anos do Grupo Escoteiro do Jequitibá. Desde já, agradecemos a compreensão de todos.
Oi. Devido a um probleminha técnico, atrasamos um pouquinho o início da sessão. Então, um pouquinho mais de paciência, que já já iremos dar início. Obrigada pela compreensão de todos. Senhoras e senhores, senhores vereadores desta Casa de Leis, ilustres autoridades, convidados e a todos que nos acompanham, uma boa noite. Neste momento, iniciaremos a sessão solene em homenagem aos 35 anos do Grupo Escoteiro do Jequitibá. Se encontra à mesa de honra o presidente desta Casa de Leis, o vereador Alexandre Manhães, para os procedimentos regimentais de abertura dessa sessão solene. São convidados os demais vereadores e a proponente dessa sessão, a vereadora Etienne Coutinho Musso. Boa noite. Dia de festa. Boa noite. Isso. Com base no inciso 4, parágrafo 4 do artigo 63, combinado com o artigo 66 do Regimento Interno, convocamos esta sessão solene em homenagem aos 35 anos do Grupo Escoteiros do Jequitibá. Declaro neste momento aberta a sessão e convidando a vereadora Etienne Coutinho Musso, vereadora proponente, para presidir a sessão de hoje. Boa noite a todos, senhoras, senhores, nossos escoteiros mirins, adultos, né? Que maravilha, casa cheia, casa bonita. Quero agradecer a presença de todos que nos acompanham aqui presencialmente e todos que nos acompanham pela rede do YouTube. É um prazer poder receber vocês aqui, mas nós vamos dar seguimento aqui com a nossa cerimonialista e depois a gente volta a falar. Mais uma vez, muito obrigada. Neste momento, convidamos para compor a mesa de honra a secretária de Ações Estratégicas, Gesala Coutinho, representando o prefeito Dr. Coutinho. Neste momento, convidamos para compor a mesa de honra o senhor Charles Kennedy Rodrigues Coelho, diretor-presidente da Associação de Pais e Amigos do 25º Grupo de Escoteiro de Jequitibá. Neste momento, também convidamos para compor a mesa de honra a senhora Shirlene Mas, diretora-presidente do 19º Grupo de Escoteiro de Coqueiral. Convidamos também para compor a mesa de honra a senhora Sandra Regina Fiório. Convidamos também para compor a mesa de honra a senhora Ângela Luísa Pizeta Altoé Domene, diretora de métodos educativos da Associação de Pais e Amigos do 25º Grupo de Escoteiro de Jequitibá. Convidamos também para compor a mesa de honra o senhor Alexandre Ribeiro, mestre pioneiro da Associação de Pais e Amigos do 25º Grupo de Escoteiro do Jequitibá. Convidamos para compor a mesa de honra o senhor Fabrício Magre Trindade. Convidamos também para compor a mesa de honra o senhor Wernes Felício das Neves, chefe da tropa escoteira Maracatu.
Convidamos para compor a mesa de honra a senhora Ana Elizabeth Jacomin Selvatzi, chefe da tropa sênior Guarani. Todos são convidados, em atitude de respeito, a ficarem de pé para as execuções do Hino Nacional Brasileiro e do Hino de Aracruz. Valor, vale a pena exaltar a cantar.
meia terra de amor, eu imenso valor, vale a pena exaltar a cantar. Para a cruz, neste dia de louvor a teu solo sagrado, que estranha magia nos envolve, ó torrão amado. Para a cruz, Deus te guarde e te faça em virtude esquecer, pelo amor que em nosso peito arde, pelo bem que possamos fazer. Meia terra de amor, teu imenso valor, vale a pena exaltar a cantar. Meia terra de amor, teu imenso valor, vale a pena exaltar a cantar. Convidamos, nos termos do artigo 174, parágrafo 3º do Regimento Interno desta Casa, para o uso da palavra, a secretária de Ações Estratégicas, Gesala Coutinho, representando o prefeito, Dr. Coutinho. Boa noite a todos e a todas. Quero cumprimentar a vereadora Etienne, proponente dessa sessão solene tão importante, cumprimentar o presidente da Câmara, vereador Alexandre Manhães, cumprimentar toda essa entidade que muito nos orgulha na pessoa da chefe Ângela. E aí eu estendo, né, os cumprimentos a cada um de vocês. Eu quero, assim, relatar com um pouquinho de propriedade, né, Ângela, pelo tempo que a gente já passou junto. Eu tenho muito orgulho que a minha filha mais velha, né, já fez parte desse grupo. E o que a gente percebe é que, acima de todo e qualquer coisa, essa entidade existe para ajudar o próximo, para ajudar a formação de pessoas para o mundo melhor, para ajudar na formação do caráter, da personalidade, da responsabilidade, né, de ter um dever cívico com a nação, de respeitar o próximo. Enfim, se eu fosse enumerar os inúmeros objetivos que o grupo de escoteiro tem, eu ficaria aqui a noite toda. Eu só sei de uma coisa que, para mim, é o mais importante. Essas pessoas renunciam o tempo delas em prol do escoteiro e de Aracruz. Há 30 anos, Ângela, né, a gente vai perguntar para você, quantas horas você dedicou da sua vida, né, em prol do escoteiro? Certamente, o que ela fez fora do escoteiro é muito menor do que todo o tempo de dedicação. E a gente sabe, se a gente tem hoje, né, um grupo tão forte, tão sólido, e há tantos anos, como nós temos 30 anos hoje, é porque sempre teve uma mulher guerreira, 35, né, aguerrida, uma mulher que não teme os momentos, né, que não são fáceis, né, Ângela? Quantos desafios você já teve que ultrapassar nesse tempo que você está à frente do grupo de escoteiro? Quantas vitórias, mas quantos dissabores? Tem hora que tem dá vontade de desanimar, mas eu sei que, junto com Ângela, tem uma equipe. E se não fosse essa equipe, né, Ângela, certamente você não estaria, né, disposta a permanecer por tanto tempo. E aí tem o dedo, o coração e a paixão de todos vocês que há tanto tempo estão com Ângela, né, nessa grande missão. Como eu disse, ninguém faz nada sozinho. E Ângela também não faria se não tivesse uma equipe que tivesse o mesmo entusiasmo que ela, a mesma coragem, a mesma vontade de fazer diferente, o mesmo objetivo de criar cidadãos de bens, de formar homens e mulheres, né, dignos em nossa sociedade. Não dá para a gente mensurar o trabalho de vocês e falar o quanto vocês são importantes para a nossa cidade. Tem muitas coisas que a administração pública sozinha não consegue fazer.
E aí a gente precisa das entidades, né, nos apoiando, nos indo nos programas sociais, nos projetos onde a gente não consegue alcançar. E o grupo do escoteiro sempre esteve disposto. Né, a Ângela acabou de me falar que hoje mesmo a secretária do prefeito entrou em contato com ela para dar um novo desafio, né, Ângela? E ela já disse sim para esse desafio. Então, o que a gente percebe é que o grupo do escoteiro, ele sempre é um parceiro da administração pública, e nós temos que agradecer, Ângela, você, por essa parceria ao longo desses anos, né, que o prefeito Dr. Coutinho está à frente da administração. Nós só temos que ser gratos à Ângela e a toda a equipe, né, que sempre esteve disposta a nos ajudar. E aqui eu quero, nesse momento, justificar a ausência do nosso prefeito, que tanto carinho, que já esteve lá também, né, Ângela, em outras oportunidades, porque ele está no estado de Curitiba, recebendo a premiação do SEBRAE, né, em razão da administração que tem sido feita na cidade, e é só por esse motivo que o prefeito não está aqui, porque, senão, eu tenho certeza que quem estaria falando aqui nesse momento seria ele. Mas ele pediu para a gente vir, para representar o Poder Executivo Municipal e dizer da nossa gratidão, né, com o grupo escoteiro, e que vocês podem sempre continuar com a gente, que nós vamos estar sempre de braços abertos, porque a gente entende o tamanho da importância de vocês para a nossa comunidade do município de Aracruz. Então, a cada um de vocês, a nossa gratidão. Parabenizar mais uma vez a vereadora Etienne Coutinho Musso pela proposição, né, dessa solenidade, porque isso é um reconhecimento público por parte do Poder Legislativo Municipal, também da importância, né, do grupo de escoteiro em nossa cidade. Então, eu quero, assim, realmente agradecer a cada um de vocês que largam suas famílias, seus afazeres, suas atividades profissionais para se doar. Para se doar ao próximo, né, na busca da construção de um mundo melhor para todos. Então, recebam do Poder Executivo Municipal, da pessoa do prefeito Dr. Coutinho, a nossa eterna gratidão a cada um de vocês que se dispõe a ajudar, e é por isso que essa entidade, né, comemora hoje 35 anos de existência. E aos jovens, adolescentes e às crianças que fazem parte, né, do escoteiro, a gente, eu sou testemunha de que vocês só têm a ganhar com isso. Vocês certamente, né, terão princípios, valores, né, que, aonde vocês estiverem, na formação acadêmica de vocês, vocês vão lembrar que um dia, com muito orgulho, vocês fizeram parte desse grupo de escoteiro, assim como minha filha, hoje, quando vê um chefe na rua, né, ela vai lá cumprimentar e lembra com muito carinho de cada um de vocês que fizeram parte da história da minha filha, e tenho certeza que fizeram parte da história de muitas pessoas que hoje já são adultos, pessoas que um dia foram lobinho, né, hoje... Né, são presidentes, né, Charles? E aí a gente tem inúmeras, né, inúmeros exemplos dessa situação. Então, parabéns a cada um de vocês todos. Vocês são guerreiros, vocês são vencedores. Vocês fazem a diferença em nosso município, e é por tal motivo que vocês recebem a nossa eterna gratidão por todo o serviço prestado em prol de nossa comunidade. Um grande abraço a todos e fiquem com Deus. Tenhamos todos uma noite abençoada. Fará uso da palavra neste momento o presidente da Câmara Municipal de Aracruz, o vereador Alexandre Manhães. Boa noite mais uma vez. Queria aqui cumprimentar a vereadora Etienne Mus, vereadora proponente, e de muita honra poder homenagear hoje os 35 anos de escoteiros aqui de Aracruz. Parabéns, vereadora. Cumprimentar a Gesala, secretária, representando aqui o prefeito de Aracruz. E cumprimentar aqui, em nome do meu amigo, colega de escola, tá, gente? Charles foi meu amigo de escola, estudamos juntos. Estudamos juntos também, eu, Gesala, Charles, na mesma sala, durante alguns anos. Foi a benção. E assim eu quero cumprimentar todos que estão aqui na mesa, representando os escoteiros, e a todos vocês. Dizer que é uma alegria, uma honra, felicidade ter vocês aqui, e dizer da importância do grupo de escoteiro, como já foi mencionado pela Gesala, da importância de levar valores que hoje
A sociedade, infelizmente, distorceu alguns valores que nós temos ainda. E o escoteiro preserva esses valores. Valores de respeito, de ética, de caráter, respeito às pessoas mais velhas. Enfim, são respeitos e valores que hoje, realmente, nós temos a honra de ter um escoteiro muito atuante aqui na nossa cidade, ver uma turma tão animada, ver pessoas que começaram lá pequenininho e hoje está aqui presidente. Uma alegria. Hoje é um dia de festa e vocês merecem 35 anos de história do Grupo Escoteiro do Jequitibá. Parabéns para vocês e que venham mais anos e Deus abençoe. Convido neste momento, nos termos do artigo 174, parágrafo 2º do Regimento Interno desta Casa, a vereadora proponente da presente sessão para o seu discurso. Boa noite a todos e a todas aqui presentes, todos que nos acompanham pela rede da internet, né, do YouTube. Nosso presidente da Casa, Alexandre Manhães, nossa secretária de Ações Estratégicas, doutora Gesala Coutinho, representando o nosso executivo, doutor Coutinho, nossa chefe Ângela, nosso presidente Charles. Depois de um bate-papo ali, lembrei que a gente já se conhece há muitos anos também. E a todos vocês que estão aqui, fazem parte da presidência, né, do grupo de escoteiro, todos os pais aqui presentes, todos os amigos, todos os nossos lobinhos. Eu já tive um filho lobinho, né, o Evaristo, né, tia Ângela? Deu muito trabalho lá, mas vou te falar, hein, ele aprendeu, foi uma lição de vida. Mas vamos lá. É com grande honra e emoção que nos reunimos nesta sessão solene que marca os 35 anos de existência do Grupo Escoteiro Jequitibá, aqui do nosso município de Aracruz. Este é um momento de celebração, reflexão e reconhecimento do impacto positivo que esta instituição tem tido em nossas vidas e na vida de tantas gerações do município de Aracruz. Ao longo das últimas 3 décadas e meia de existência, o Grupo de Escoteiros Jequitibá tem sido o farol de valores com lealdade, solidariedade, respeito ao serviço. Sob a orientação de seus líderes dedicados e voluntários incansáveis, este grupo tem moldado o caráter e inspirado o desenvolvimento pessoal de inúmeros jovens. Me recordo com muito carinho, e aqui eu friso novamente, chefe Ângela, o meu filho Evaristo, que fez parte do grupo de escoteiro e hoje leva uma grande realização na sua vida por ter aprendido lá muitos segmentos, né? Muitas regras, muito aprendizado dos ensinamentos do que é o ser um caráter, né? O peso do caráter. Ele foi ensinado por homens e mulheres de valor e com grande índole. Então, a gente só tem que agradecer ao grupo de escoteiro. E isso me faz lembrar muito, tia Ângela, dos conselhos que você também me passava quando o Evaristo estava lá, porque não era fácil, não. Nós não éramos fáceis, né? A gente é muito proativo. Então, quando a gente é proativo, a gente tem uma atenção. Não é que é especial, mas a atenção tem que ser redobrada. E a gente só tem gratidão. Olhando para trás, podemos contemplar com orgulho de muitas realizações alcançadas pelo Grupo Escoteiro do Jequitibá. Desde atividades ao ar livre, que promovem a conexão com a natureza, até os projetos comunitários que visam melhorar a qualidade de vida em nossa cidade. Cada ação realizada por este grupo é um testemunho do compromisso com a nossa cidade. Neste momento, é importante reconhecer não apenas as conquistas tangíveis do Grupo Escoteiro Jequitibá, mas também o impacto intangível e duradouro que ele tem tido em nossas vidas.
Por meio do escotismo, muitos jovens encontraram um propósito maior, desenvolveram habilidade de liderança e aprenderam a importância do trabalho em equipe e da responsabilidade individual. Isso é muito importante, né? É espírito de liderança, coletividade, e saber fazer e saber ter a sua responsabilidade individual. O nosso jovem hoje está precisando disso. Então, cada vez mais, fortalecer aqui o grupo de escoteiro para que possa estar levando isso aos nossos jovens. Por isso, a homenagem aos 35 anos do grupo de escoteiro Jequitibá, todos vocês serão homenageados em nome do grupo escoteiro e que já contribuíram para que este legado permanecesse vivo em nosso município. À medida que celebramos este marco significativo, também devemos olhar para o futuro com esperança e determinação. Que os próximos 35 anos sejam marcados por ainda mais crescimento, inovação, está rindo, né, chefe Ângela? E impacto positivo para a nossa cidade, para os nossos jovens. Que o Grupo Escoteiro Jequitibá continue a inspirar e a capacitar jovens a se tornarem cidadãos responsáveis, comprometidos com o bem comum e com os valores que tão bem representam. Em nome desta Câmara Municipal e de toda a nossa cidade, gostaria de expressar a minha mais profunda gratidão ao Grupo de Escoteiros Jequitibá por suas contribuições inestimáveis ao longo desses anos. Parabéns a toda a equipe do Grupo de Escoteiro do município de Aracruz pelos seus 35 anos. Essa coletividade, esse conjunto, essa harmonia é que faz a cada dia o grupo ter essa magnitude, esse crescimento, esse respeito, né, com todos vocês. Então, parabéns para todos vocês e que isso se prolongue por muitos e muitos anos. Vocês são muito importantes para o nosso município. Muito obrigada. Neste momento, convido a fazer uso da palavra o senhor Charles Kennedy Rodrigues Coelho, diretor-presidente da Associação de Pais e Amigos do 25º Grupo Escoteiro do Jequitibá. Boa noite a todos, boa noite a todos da mesa aqui também. Fui pego de improviso, tá? Nem foi combinado, não, que chego aqui e me incumbiram de falar. Ela sabe que eu não é minha praia, eu não gosto. Mas, vamos lá, hoje a noite merece. Sim, eu cheguei, sentei ali, alguns vieram me dar parabéns, eu fiquei lembrando. Dia 18 de março de 89. Foi um dia muito de muita brincadeira e tudo. Eu, com 13 anos... fazendo promessa junto com a Ângela. Tem mais algum? Acho que não tem. Acho que aqui de lá só temos nós dois aqui hoje, né? E assim, fui acompanhando 35 anos. Quanta gente passou por aqui? Vi alguns aí. A Ângela está me lembrando que são 967 pessoas que passaram. Aí, lembrando o que eu passei como adolescente, as experiências que tive, e vejo hoje essas crianças podendo aproveitar disso, que nós estamos vivendo num tempo diferente do que eu vivi, onde os valores se modificaram, a concorrência com o escotismo e escola, hoje, com a tecnologia, está muito maior, e, assim, fico grato por essa instituição estar nesse nível ainda. Em casa, minha esposa pergunta, por que que você está presidente do Grupo Escoteiro? Porque ela não quer dividir, né? E aí eu falo, olha, eu faço isso para agradecer o que recebi um dia. Para mim, é um discurso até
emocionante nesse sentido. Para agradecer o que alguém fez por mim um dia. E hoje eu queria aqui que todos os escotistas presentes se levantassem. Porque a gratidão que eu tenho com os escotistas, porque é eles que fazem a coisa acontecer. Sem eles, nós não estaríamos aqui hoje. E queria levantar uma salva de palmas para todos os escotistas. Lembro dos meus escotistas da minha época, eram bem diferentes, o perfil, mas, assim, vocês merecem a noite de hoje, eu acho que ela é para vocês e por vocês. E agradecer a todos os outros presentes, os parceiros, principalmente. Nós temos, assim, muitos parceiros. Vem ela puxar a orelha. Eu vou deixar isso para você. Basicamente, eu queria mais é agradecer e refletir. 35 anos de atividade. Começamos do grupo Co-Irmão aí, presente o 19º, lá de Coqueiral. São nossos padrinhos. A gente começou pequeno. Era um grupo, assim, me lembro a experiência que a gente tinha. A gente ia para as atividades estaduais, a gente olhava para os outros grupos, todos montados, barracas. A nossa era assim, ó, é uma barraca verde, uma azul, uma grande, uma pequena, porque era assim, era um pedacinho que alguém tinha de cada lado. E hoje a gente vai para as atividades, nós somos referência no estado e até nacional. Então, assim, é um trabalho de escotistas feitos que engrandece até o município, que já foi pronunciado fora como referência. Lá em Aracruz tem um grupo de escoteiro que faz um excelente trabalho. E ouvir isso hoje e pensar que eu estive lá atrás é um imenso prazer. Então, e desejar boa noite a todos, era só isso mesmo. Eu queria agradecer a todos os escotistas presentes e a todos também, pais aqui, parceiros, e mais empresas parceiras também, que ajudam a gente no dia a dia, que essa tarefa não é fácil. Às vezes a Ângela chega ali, ó, temos que fazer isso, temos que decidir, e ela vai a campo, busca, e as coisas estão acontecendo, e cada vez mais. Temos atividades nacionais, esse ano, previsto para acontecer aqui. E, assim, a gente vai lutando, mas a gente agradece o apoio de todos que nos acompanham. Boa noite a todos. Neste momento, convido a fazer o uso da palavra a senhora Ângela Luísa Pizeta Altoé Domene, diretora de métodos educativos da Associação de Pais do 25º Grupo Escoteiro de Jequitibá. Eu só trouxe o celular. O data show. Eu, assim, quero cumprimentar a mesa, minha amiga Etienne, que a gente foi vizinha há muito tempo, aos nossos escotistas, porque sem ele a gente não consegue fazer nada, a diretoria não consegue trabalhar, porque eles são as peças fundamentais para todo o nosso trabalho de formação do caráter do cidadão. Às vezes, eu falo, né, eu vejo as pessoas me elogiando, eu fico grata, mas eu estendo todo esse agradecimento a cada chefe escoteiro. Né, que, assim, eles fazem parte da minha vida. Né, e eu divido o grupo escoteiro com a pessoa que eu amo, que ele está assistindo em casa, com certeza. Né, então, eu divido, porque é uma coisa que eu gosto, é de estar no meio das crianças, porque elas dão vida para a gente. Então,
E eu aprendi todo esse trabalho com a minha mãe. Né? Desde os 13 anos, a minha mãe me levava para ajudar na catequese. E eu continuei esse trabalho. Então, eu agradeço a ela, agradeço de coração o meu esposo, porque, assim, aonde eu preciso ir, ele me leva. Né? Então, isso é muito importante nessa união em prol de um mundo melhor. Né? Porque a gente tem que trabalhar para deixar esse mundo melhor, não passar aqui em brancas nuvens. A gente tem que deixar um legado. A gente tem que construir esse mundo, e a gente constrói junto com cada escotista, chefe de sessão, com cada assistente, com cada colega. Então, isso é muito importante. Tá? E eu, assim, eu sinto falta de estar longe de cada um. Para mim, todo mundo tinha que ficar lá, igual minha mãe, né? Todo mundo na volta, mas não dá. Bom, eu vou falar um pouco do nosso trabalho, fazendo uma retrospectiva do ano de 2023. O Grupo Escoteiro, como o chefe Alexandre já falou, o Charles já falou, foi fundado em 18 de março de 1989. E tudo foi feito com muito amor e muito carinho pelas crianças e adolescentes que moravam em nossa comunidade. Porque elas não tinham nada para fazer, só ficava na rua mesmo. E a gente pensou em algo, e através do chefe Girelli, do Coqueiral, ele veio nos apoiar, e o grupo, o 19º é nosso padrinho. 19º faz 36 em setembro, e nós fazemos 35 em março. Então, é sempre um ano na frente, né? Eles que são nossos, o nosso olho, né? A gente está sempre olhando para o 19º. Em 2023, nós fizemos muitas atividades. Atividades que envolveu todas as crianças, né? Que são atividades, a Caçada Nacional, Mutirão Nacional de Ação Ecológica, acampamentos, roda de conversa com psicólogos sobre o bullying, ciberbullying, né? Que a gente tem que estar sempre preparado. Trabalhamos com a inclusão, né? Com crianças autistas. E todo o trabalho é feito em conjunto. Nós podemos desenvolver um curso chamado Start Digital, em parceria com o Sicoob, a Prefeitura, Sebrae, para nossos jovens, para eles aprenderem a administrar a rede social. E, com isso, nós já temos jovens até trabalhando por esse curso, que aprendeu, né? A gente também aprende um pouco com eles, e eles vão colocando em prática todo o aprendizado. A Yandra está aí, eu acho, e ela que foi a mentora, né, do curso. Nós temos os nossos projetos Mensageiro da Paz. Projeto Mensageiro da Paz são projetos sociais que a gente coloca numa plataforma mundial em que a gente conhece os projetos dos outros e os outros conhecem o nosso. E a gente desenvolve esse trabalho levando o nosso jovem para a comunidade. Dentro do projeto Alimentação Cidadã, nós atendemos a 482 pessoas mensalmente através do projeto. O projeto Aprender Fazendo, que a gente trabalha no contraturno escolar, onde eles aprendem informática, aprendem ações de cidadania, com a chefe Rosa e pela tutela da Núbia, e primeiro do Marcos Vinícius, Balu, e agora da Eduarda. Alguns adultos, né, que receberam méritos de agradecimento, méritos de reconhecimento, mérito de grupo. Nós tivemos jovens do projeto educativo que conquistaram
o distintivo especial do ramo. No caso, o Lobinho é o Cruzeiro do Sul, o escoteiro Lis de Ouro, o sênior e guia escoteiro da pátria, cordão verde e amarelo, vermelho e branco, cordão dourado. E nós temos 113 membros no projeto educativo. A Alcateia, chefiada pelo Aquelá, que é o chefe Fabrício. A tropa escoteira, liderada pelo chefe Wenis. A tropa sênior, liderada pela chefe Ana. E o clã pioneiro, liderado pelo chefe Alexandre. Nós temos 18 adultos e 12 adultos dirigentes, mais os pais de apoio. Porque, gente, sem pais não se faz escotismo. Não adianta ter jovem, não adianta ter adulto, não adianta ter estrutura se você não tem a participação dos pais. Eles são peças fundamentais para você trabalhar a progressão pessoal do jovem. Porque o pai presente, a criança, a primeira coisa que ele faz é chegar para o chefe e dizer: hoje quem está fazendo lanche é minha mãe. Hoje quem está ajudando a aplicar jogo é meu pai. Então, você sente esse empoderamento do filho porque ele vê a presença do pai na atividade. E, para ele, é enriquecedor. Para ele se sente: meu pai gosta daquilo que eu gosto, minha mãe gosta daquilo que eu gosto. Então, gente, a presença da família, ela é muito importante. E os pais têm, sim, que ser parceiros. Quem ingressa no grupo escoteiro hoje são os pais, não são os jovens. Os jovens são beneficiários do projeto. Tá? Então, assim, esclarecer mesmo, que o pai e a mãe que entram como sócios da instituição. Nós temos o projeto Reciclar, Reduzir e Reutilizar, que é o chamado Tampinha Solidária, que é desenvolvido pelo Grupo de Interesse da Tropa Escoteira. Esse ano, nós já entregamos, finalzinho do ano passado e início desse ano, nós entregamos 800 quilos de tampinha. 800 quilos de tampinha, para cada tampinha, para cada quilo de tampinha, são 500 tampinhas. Se você entrega 800 quilos de tampinha, sendo que cada quilo são 500, vocês fazem a conta quantas tampinhas nós já tiramos do meio ambiente. Então, fazem a conta. E eu faço um apelo: junte as tampinhas na casa de vocês e leve lá para o grupo. Vale tampinha de detergente, de desinfetante. Só não serve tampa de leite, de lata de leite Ninho. O ano passado, nós entregamos 150 cobertores, 55 kits de higiene pessoal para bebê, 415 cestas básicas, 28 mil quilos de frutas e verduras, sendo 110 toda quarta-feira. Então, verduras, frutas, alimentos não perecíveis que a gente ganha e a gente monta os kits, vai entregando para as famílias. Peixe, quando é apreendido, a gente entrega para as famílias. Entregamos 262 pacotes de fraldas infantis, 85 pacotes de fraldas geriátricas, contando aí com a nossa parceira, a Andressa Selvates, que é fotógrafa, ela que faz a campanha das fraldas. E nós contamos com outros parceiros, né? Nós temos aqui presente hoje o Charles, né, que representa a Orgatec, que é um parceiro nosso, o CDL, que é um parceiro, a Casa Espírita, a OAB, o Sicoob, o IFES, eu deixei o papel ali, não sei. O IFES,
Gente, essas pessoas, essas instituições, Dr. Diogo Angel. Sim, mas eu não entrei nas rádios ainda, para. O Dr. Diogo Angel, dentista, o CEMEI Marília Rezende, parceiro número um, que está ali do lado, a gente... Uma socorre a outra, a gente está ali. As rádios, Rádio Nova Onda, Rádio Mais, a Rádio Sim, são nossos parceiros para divulgar todo o nosso trabalho. E outras empresas, né, que serão homenageadas no sábado, na Assembleia Festiva. Então, gente, a gente sozinho não faz nada. Nada, nada, nada. A gente só consegue trabalhar em equipe. E isso, o escotismo nos ensina de cadeira. De cadeira. Né? Então, ano passado, nós conseguimos fazer uma atividade regional, que foi o Elo Nacional. Quanto apoio, o Shopping Oriundi, o supermercado Oriundi, Devens, Imetame, Estel, Proativa. São pessoas assim... Eu ligo e falo, eu estou pedindo. Não é assim, Felipe? E tem essa, uma vez escoteiro, sempre escoteiro, né? Então, a gente tem que pedir mesmo. Então, gente, com essas ações, com essas atividades, com o apoio de vocês, nós desejamos que aquela ou aquele que vivenciou a prática do escotismo, ao completar seu tempo como membro juvenil, tenha se desenvolvido plenamente e adquirido competências que façam ser uma pessoa com código de valores estabelecido em princípios que expressam uma relação positiva com a espiritualidade, com os demais e consigo mesmo. Com autonomia desenvolvida, senso crítico, capaz de tomar decisões e ser empreendedor. Alegre e capaz de partilhar alegrias solidárias ao semelhante, leal ao seu povo e construtora da paz em harmonia com todos os povos. Líder a serviço do próximo, consciente de seus deveres, sem se descuidar, consciente dos seus direitos, sem se descuidar dos seus deveres. Tanto responsável com sua saúde, tanto física como mental. Forte de caráter, criativa, esperançosa e solidária. Amante da natureza, de forma ativa, e que busque para si e para a sociedade um mundo melhor, de forma sustentável, reflexível, capaz de aceitar mudanças. A gente tem sempre que aceitar mudança todo dia. Com princípios espirituais expressados em sua conduta, ser uma pessoa inclusiva, capaz de estabelecer seu projeto de vida. A verdadeira felicidade só se conhece através do serviço ao próximo. Você será mais feliz se sua meta for deixar o mundo melhor, um pouco melhor, pelo fato de ser passado por ele. Robert Stephen Spadenbauer. Sempre alerta, fazendo o melhor possível, servindo ao próximo pela construção de um mundo melhor. Muito obrigada. Desculpa se eu esqueci de alguém. Cerimonialista, só um minuto. Eu vou tomar um minutinho aqui da palavra, antes da cerimonialista voltar a fazer a fala, dizer que acabei de receber uma mensagem do secretário de Planejamento, Giuseppe. Ele estava convidado para fazer parte da mesa
mas mandou a seguinte mensagem. Prezada vereadora, agradeço imensamente o convite, mas infelizmente não poderei participar dessa merecida homenagem ao 25º Grupo Escoteiro de Jequitibá do nosso município. Todos os meus filhos fizeram ou fazem parte da tropa. Isso contribuiu muito com a formação dos meus filhos como pessoas. Em nome da chefe Ângela, agradeço a toda a chefia e dirigentes desse maravilhoso grupo Sempre Alerta. Muito obrigada. Neste momento, convido a fazer uso da palavra o senhor Ricardo Coelho, membro da equipe regional Gestão de Adultos. Ele não está presente, então quem vai falar o nome dele é a Sandra Fiore. Por favor, Sandra. Obrigada a todos por estarem aqui neste momento, a vocês que nos acompanham pela rede social. Antes de mais nada, em nome da região, nós queremos agradecer tudo isso que foi dito por vocês, né, que foram mães, que foram pais, que foram membros juvenis e que estão aqui, foi porque também o grupo teve apoio tanto da Prefeitura quanto da Câmara. Então, muito obrigada por confiar a nós essas tarefas. E, realmente, o 25º Grupo Escoteiro é referência nacional, como disse o chefe Charles. Muito. É um dos pouquíssimos, se eu não me engano, 3 no máximo no Brasil, que tem essa condição, essa capacidade de estar atuando diariamente no ambiente de sua comunidade, fazendo esse serviço social. E o interessante, quando a gente fala em história, né, que Felipe chegou aí, e eu cheguei para os escoteiros e falei assim, ali, está vendo aquele ali de terno? Escoteiro. Eles olharam tipo assim, de terno? Não, não é escoteiro, não. É escoteiro, sim. E você que é lobinho hoje, você que é escoteiro, amanhã ou depois, vai estar aqui, ó, no lugar de quem já foi membro do movimento, quem já foi pai no movimento. E o segredo que terminou ali, quando a chefe Ângela colocou na apresentação, o segredo da felicidade. Que não seja no grupo escoteiro, que seja na sua igreja, que seja na sua escola, que seja na sua casa espírita, que seja na sua comunidade, no seu bairro, seja um voluntário em uma outra entidade. Isso é muito importante. Então, o segredo da felicidade é você fazer o próximo feliz. Muito obrigada e parabéns para todos. Sempre Alerta. Neste momento, convido a tropa escoteira para a apresentação de uma roda de canção coordenados pela Paula e por Sandra.
dança do bulldog. Primeiro mexe. Mexe. Depois remexe. Remexe. Depois requebra. Requebra. Bulldog. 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 Meu nome é Davi. Davi. Me chamam de Dedê. Dedê. E eu vim ensinar, ensinar a dança do bulldog. Bulldog. Primeiro remexe. Remexe. Depois remexe. Remexe. Depois requebra. Requebra. Pronto, viram? Mas nas minhas andanças, em vários acampamentos, que eu fiz vários acampamentos, com o apoio dos pais que estavam, como sempre, nos garantindo uma boa atividade, na cozinha entrou um cão. E o cão foi para a cozinha. Imagine a confusão, né? Quebrou o prato. Quebrou o prato, mas o cozinheiro viu. A coisa não ficou legal. Eu sei que na história entrou galinha, teve uma lápide. Vocês sabem o que é lápide? Teve uma lápide, né? Uma coisa muito estranha. Como é que é essa história mesmo? Conta para eles. E aí, né? Desse jeito nós vamos tirando tudo, né? Então nós não temos muito tempo, temos muita coisa para fazer, mas existem vários profissionais, né? Nós falamos aqui quantos profissionais já passaram pelo grupo escoteiro, né? E tudo mais. E aí nós vamos falar a história do Zé. O Zé trabalhava numa fábrica. E aí o patrão ia perguntando as coisas para ele, conforme ele respondia, o patrão, né, fazia. Vamos lá? Conta para aí como é que é a história. Quem quiser fazer, você coloca o carro. Ah, isso, para que essa música serve para dançar aquele ritmo? Hip hop. Hip hop, é isso. Todo mundo de pé, vamos lá. Eu trabalho na fábrica de botões. Meu chefe perguntou se eu estou ocupado.
as coisas são proporcionais. A professora de matemática, uma casa pequenininha, tem uma janela pequenininha, tem uma chaminé pequenininha, quem mora lá é pequenininho, o sapato é pequenininho, na hora de... E conforme vai aumentando, eu... Eu tinha uma casinha, assim, assim, batia na portinha, assim, assim, saía fumacinha, assim, assim, engraxava o meu sapato, assim, assim, assim. Eu tinha uma casinha, assim, assim, batia na portinha, assim, assim, saía fumacinha, assim, assim, engraxava o meu sapato. Assim, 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 eu tinha uma casinha, assim, assim, batia na portinha, assim, assim, saía com massinha, assim, assim, engraxava o meu sapato, assim, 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 eu tinha uma casinha, assim, assim, batia na portinha, assim, assim, saía com massinha, assim, assim, engraxava o meu sapato. Pronto, relaxaram? Pode ser. Muito obrigada a todos. Foi só. Então, uma forma, né, um dos pontos da metodologia do movimento escoteiro, tenho certeza que vocês também relaxaram um pouco as crianças e ajuda também na cognição. Muito obrigada. Agradecemos a presença do presidente da OAB de Aracruz, Felipe Selvatzi, e o convidamos para compor a mesa de honra. Por favor, Felipe. Agradecemos também a presença do representante da CDL, o Daniel De Stefani, do professor Sérgio... do professor Sérgio da Casa Espírita, da diretora da Escola Marília Rezende, Mariângela, da fotógrafa Andressa Selvatzi, o representante da Sicoob, Arthur, e a presença da Tatiane do IFES, além também da Roberta do SEBRAE. Nosso agradecimento à presença de todos vocês. Neste momento, convido os homenageados dessa noite para virem à frente e receber o seu certificado, que é uma singela homenagem pela brilhante contribuição à sociedade. Charles Kennedy Rodrigues Coelho, diretor-presidente da Associação de Pais e Amigos do 25º Grupo de Escoteiro de Jequitibá. Francisco de Assis Cavalieri Selvatzi, vice-presidente da Associação de Pais e Amigos do 25º Grupo Escoteiro de Jequitibá.
Agradecemos também a presença da Karina Totola, representando o Dr. Diogo. Vicente Penteado Visioli, diretor administrativo da Associação de Pais e Amigos do 25º Grupo de Escoteiro do Jequitibá. Alexandre Ribeiro, diretor financeiro e mestre pioneiro da Associação de Pais e Amigos do 25º Grupo de Escoteiro do Jequitibá. Por favor, podem vir aqui à frente. Ângela Luísa Pizeta Altoé Domene, diretora de Métodos Educativos. Emily Fraga Ferrari, coordenadora da equipe de Fotografia e Comunicação. Alessandra Teles Gonçalves, coordenadora da área da saúde. Maria José Cabidelli Fraga. Gilmara Aires de Jesus Tomé. Simone Castou de Nascimento Manola. Neste momento, convido Bruno Pupim para compor a mesa de honra. Danúbia Redivo da Silva Netzel. Gilcélia Barbosa. Gilcélia Barbosa. Elineia Costa Correia Santos.
Vinícius Teixeira de Sá. Lucila Ribeiro. Luciano dos Santos Chagas. Fabrício Magre Trindade. Marcos Vinícius Sepulcro dos Santos. Elisângela Nascimento Silva de Jesus. Magno Sérgio Garuzzi de Jesus. Eduarda Rocha Alvarenga. Wênis Felício das Neves. Cristiane Silva dos Santos. Clebson dos Santos Tomé de Jesus.
Rutilene Duarte Ricato. Ana Elizabeth Jacomin Selvatsi. Mariana de Oliveira Machado Santos. Levi Correia Santos Machado. Sandra Regina Fiório. Clã Pioneiro Mar e Ferro. Patrulha Sênior Guajá.
Patrulha Sênior e Yanomami. Patrulha Escoteira Aquários. Patrulha Escoteira Lobo. Patrulha Escoteira Centauros. Patrulha Escoteira Urso. Matilha Lobos Branca. Matilha Lobos Preta. Matilha Lobo Cinza. Matilha Lobos Vermelha. Thank you.
Aproveitando a oportunidade, né, desse momento, a gente gostaria de estar convidando aqui o professor Sérgio, da Casa Espírita Allan Kardec, pelo apoio. Ele já foi? A representante de Dr. Diogo Piacentini Angel. Andressa Aparecida Simer Selvatz. Semei Marília Escartão Coutinho, minha xará Mariângela. O representante da escola. Banco Cooperativo do Brasil S.A. Sicoob. Serviço Brasileiro de Apoio às Micro e Pequenas Empresas, SEBRAE. Instituto Federal do Espírito Santo. Obrigada. Câmara de Dirigentes Lojistas de Aracruz. OAB, Ordem dos Advogados do Brasil. Sessão Espírito Santo. Representante da Orgatec, nosso presidente. Vai lá, Sandra, faz a entrega e tira a foto.
Gesala Mai Coutinho. Etienne Coutinho Musso. Eu convido. Eu convido Vicente Penteado Visioli para receber a medalha de bons serviços de 10 anos. Convido a Danúbia Redivo da Silva Naitzel para receber a medalha de gratidão grau bronze. Chefe Alexandre, você vai entregar. Luciano dos Santos Chagas. Para receber a medalha de 25 anos. E quem vai entregar? Quem vai entregar? É o Bruno Bupim, razão dos meus cabelos brancos. Eu aproveito para deixar o convite para a nossa Assembleia Festiva, sábado às 16 horas, lá no CCI. Eu convido o gabinete da vereadora Etienne para fazer uma foto. Aí eu já vou dar um recado. Cada pai levar um prato salgado para a gente fazer uma partilha. Eu não perco a oportunidade.
Hi everyone, it's Daniel Jang. I don't know why I'm doing this. It's really awkward. I'm never gonna do it ever again. Thanks so much for watching my video. I hope you really liked it. Antes de passar a palavra ao presidente desta Casa de Leis, peço aos homenageados que, após o encerramento desta solenidade, venham até a frente para que possamos realizar a foto oficial. A vereadora proponente Etienne Coutinho Musso agradece a presença de todos. Foi uma honra compartilhar essa noite tão especial com todos vocês. Dando continuidade à nossa solenidade, passamos a palavra ao presidente desta Casa de Leis, o vereador Alexandre Manhães, que fará o encerramento desta sessão solene. Como forma de respeito e carinho, mais uma vez, muito obrigado pela presença de todos. E parabéns, 35 anos de uma bela história. Eu passo o encerramento deste momento à vereadora proponente dessa casa, Etienne Coutinho Musso. Mais uma vez, boa noite a todos e a todas. Aos nossos escoteiros, escoteiras, nossos lobinhos, foi muito bom esse momento aqui com vocês. Foi, assim, mais um aprendizado. Eu adorei as dancinhas aí, o sinalzinho, o gestinho. E quero, assim, agradecer com muita honra o recebimento desse certificado do escoteiro para todos nós aqui que ganhamos. Eu acho que é muito importante. E dizer para vocês que é sempre um prazer recebê-los aqui nessa Casa de Leis, que o nosso município, a nossa gestão, em nome do doutor Coutinho, agradeço aqui a presença da nossa secretária de Ações Estratégicas, doutora Gesala, que está sempre aberta ao diálogo, para estar sempre buscando o melhor aos nossos munícipes. E assim eu desejo uns 35 anos que venham a mais pela frente aí, viu, Ângela? Para a gente trabalhar com vontade. Né? Parabéns, Chico, um abraço. Abraço a todos, muito obrigada, que Deus abençoe e conduza todos nós às nossas casas. Muito obrigada. Declaro por encerrada. Eu agradeço a presença de todos e declaro encerrada esta sessão solene. Todo mundo aqui para frente para a gente fazer a foto oficial.